Aí pessoal, beleza? Tô gravando esse vídeo aqui porque quando eu procurei para montar essa bancada aqui na minha cidade não acha a madeira de pinos. Eu tava procurando na medida de dos pés era 5 por 10 e as laterais era pontalhete de 6 por 6, que aqui eu achei. Eu só achei o pontalhete de 6 por 6, então resolvi, eu mudei um projeto que eu tinha visto na internet e resolvi fazer do meu jeito aqui. Talvez atenda vocês aí também, ok? Aí vocês estão vendo a lista de materiais, né? Vocês vão comprar, se quiser copiar. 12 metros de linear de pontalete, de 6 por 6, tá? Ou você pode pedir lá na madeireira 4 peças de 3 metros. 3 metros. E também mais 6 metros de tábua de pinos, ou duas tábuas de 3 metros na medida de 29 centímetros de largura por 14 milímetros de espessura, tá bom? E mais materiais de parafuso e cola, que fica ao critério de vocês. Se vocês quiserem parafusar ou pregar, aí eu deixo ao critério de vocês. Vocês veem o que atende. Aqui eu já cortei para adiantar o trabalho. Vocês desculpem aí o corte, mas é porque foi feito manual. Eu não tenho a serra ainda, mas a tico-tico não chegou. Aqui eu fiz assim, ó, são as travessas que vão em cima, vocês vão ver depois de montado. São da ponta esquerda, que dá um corte aqui de uma ponta a outra de 49 centímetros, né? Aí vai ser a ponta da esquerda e a ponta da direita, beleza? Aqui são mais quatro travessas, elas ficam no centro para amarrar, vocês vão vê-la depois. Né, amarrar e reforçar a parte de baixo e a parte de cima. Aqui são quatro travessas, né, parte de cima interna e a parte inferior também. No total aqui elas têm 55, tá? Há um detalhe que eu esqueci de passar para vocês. Na primeira travessa lá, ó, aqui você corta aqui, ó, com pontalete é de 6 por 6. Todas as peças aqui tirando a tábua é 6 por 6. Aqui nas travessas das laterais superior, vocês vão cortar só 3 centímetros aqui, tá? Não tira mais que isso, senão não encaixa as duas de cima. Agora as quatro, que são as travessas de centro e laterais de apoio, aqui vocês já podem cortar de 6 centímetros aqui, ó, em todas elas, dos dois lados, tá? Para dar encaixe lá, vocês vão ver depois montada. Aqui também, vocês vão gastar mais. Dos pontaletes de 6 por 6 são mais quatro travessas laterais superior e inferior de 1,10 m, que é a medida da bancada, tá? Então, eu esqueci de falar com vocês, de comprimento a bancada tem 1,10 m, os pés são de 85 centímetros de altura, né? E de largura vai dar 55 centímetros. Tá bom? Então tá, são aqui, tava mostrando pra vocês. São quatro travessas laterais superior e inferior de 1,10 m. Aqui vocês vão fazer o seguinte: em cada ponta dessas travessas, vocês vão cortar tudo com aqui, ó, com 6 centímetros para dar encaixe. No centro, no eixo certinho de 1,10 m, vai dar 55. Você joga 3 centímetros para cada lado para encaixar as peças, tá? Aí nas quatro vocês fazem a mesma coisa, né? Você pode serrar aqui nas laterais e dar um acabamento com formão e vai desbastando até ficar planadinho. Na beirada, mesma coisa, tá? As pontas também, todas as quatro com corte aqui de 6 para dar encaixe. E por fim, nos pés, aqui ó, os pés de apoio da bancada, eles têm daqui cá 85, tá? Na ponta, a parte superior do pé, vocês vão cortar aqui em cima com 3 centímetros, tá? Nas quatro, tá? Para dar o encaixe lá em cima. Depois vocês vão ver dela montada. E aqui, o corte que dá mais ou menos aqui, aqui fica a critério de vocês. Eu joguei aqui 20 centímetros do final do pé no chão, até aqui para dar a barra de apoio da parte inferior. Vocês já podem cortar também com 6 centímetros aqui, tá? Aí eu vou dar sequência no vídeo aqui, depois eu vou mostrar a montagem dela e depois ela finalizada.
Aqui, vou mostrar pra vocês, ó, a tábua de pinos, tá? Que o rapaz cortou pra mim. E detalhe, essa madeira tá bonita assim, porque eu pedi lá, o cara fez uma contribuição lá na minha compra, ele já aparelhou o pinos, você pode ver que ele tá bonito. Já alisou tudo pra mim, deixou tudo bacana. Limpou a madeira. Eu só cortei aqui, tá bom? Mas eu vou dar sequência aqui no vídeo, vocês vão ver o resultado dela montada aqui. Só vou mostrar pra vocês um detalhe aqui. Foi difícil eu bolar esse encaixe. Aqui tá a travessa, ó, que eu cortei, que eu mostrei pra vocês antes, tá? Ó, travessa. Você põe ela aqui assim, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem. Ó, põe o corte virar pra fora. Encaixa a travessa aqui. E a travessa superior, você encaixa ela aqui assim. Ó, beleza? Só pra você saber na hora da montagem aí, pra vocês não embolar. Fica assim, bacana? Aí eu continuo aqui o vídeo. A bancada ficou pronta com as peças aqui de pinos, né? De 6x6 aqui, pontalete. Assim, ó. O cachorro aí querendo aparecer, né, no vídeo. Aqui, ó, sobre aquele encaixe que eu tinha mostrado pra vocês. Tá bom? Aqui a peça lateral cortada em 6 aqui, ó. Ó, tá vendo? Você corta aqui, encaixa ela aqui assim. Aqui as travessas cortadas em 3 centímetros, né? Fiz uns ajustes aqui porque eu tava sem a máquina. Desviou um pouco o corte, mas tudo bem, eu consegui consertar, né? Aqui tá o encaixe, como é que é feito, o pé subindo aqui, né? A travessa entrando aqui, cobrindo, e a peça cortada lateralmente aqui, de 6, vocês podem ver aqui, né? Ficou até bem bacana. Aqui eu travei com 4 parafusos, né? Vocês podem ver lá no pé também. Aí, detalhe. Como essa madeira de pinos é mais fraca, eu coloquei, mas é muito macia também, né? Eu coloquei essa barra aqui pela parte de baixo, ó, vocês vão ver, tá? E em vez de eu encaixar e cortar aqui, como essa madeira não oferece muita resistência no corte, eu podia ter girado aqui. Aí fica a critério de vocês, se vocês quiserem arriscar. Eu coloquei a base aqui, firmando, tá? Fazendo um apoio. Podem ver aqui, ó. Tá bom? Aqui, se vocês quiserem, vocês podem. Essa parte de baixo, vocês podem colocar uma tábua aqui pra fazer uma segunda prateleira. Pra guardar ferramenta, peças, se vocês quiserem, né? E agora eu vou só finalizar ela. Vou colocar as tábuas de pinos aqui. Vocês que falam, vocês querem de 30, lá no, na verdade o correto é 29. Vai ficar mais ou menos assim, eu tenho que travar elas ainda. Vai ficar mais ou menos assim, a ideia é essa aqui. Aqui é de vocês, vocês podem fazer uma furação aqui, ó, para fazer furo, para chumbar algum equipamento que vocês quiserem. Pode fazer abertura assim, né? Pode fazer, critério de vocês. E mais para frente eu vou fazer um segundo vídeo, que aqui eu vou colocar uma amostra aqui de marceneiro. Eu tenho uma madeira aqui de roxinho, vou travá-la aqui, vou fazer com uma barra roscada de 3 quartos, vai ficar bem bacana. Aí depois eu vou postar um segundo vídeo aí para vocês. Valeu? É isso aí. Até mais.